Mãe Miranda, eu receio informar que Ethan Winters fugiu do idiota do Heisenberg. Porque ele está em meu castelo e já está causando dificuldades para as minhas filhas quando eu o encontrar. Não, mãe Miranda. Sim, é claro que eu sei da importância da cerimônia. Não vou decepcioná-la. Que se dane a cerimônia! Esse homem vai pagar pelo que fez! Aí está você. E tudo por uma menina que nem está aqui. Mas que merda! Sua ingrata e egoísta criatura, você entra na minha casa, põe suas mãos imundas nas minhas filhas e ainda tenta roubar minha propriedade. Como se atreve? Descanse enquanto puder, porque eu vou te caçar e acabar com você! Pode vir, vem com tudo! Não vou te deixar fugir. Eu vou te retalhar tudo. Antes que você feche, menina. Você vai ver o que ganha por insultar o cara que não precisa.
Esse castelo. Thank you.
Então nos encontramos. Enfim, você veio me ver. Todos se apaixonam cedo. Pobre coitado, não tem pra onde correr. Ei, pode me beijar. Só pode ser brincadeira. Você vai me matar. Por que tá fazendo isso? Droga! Por quê? Por que você faria isso? Um sonho! É um sonho! Chega de insetos. Cassandra! Venha cá! Já! Chega de joguinhos! Eu quero a cabeça daquele homem. Agora vá! É claro, mãe. Prazer ver que está bem. Como foi? Nem sinal da Rose. Eu lamento muito por isso. Bom, você vai encontrá-la assim que sair desse castelo. Você precisa de alguma coisa para pegar a estrada? Bem-vindo, bem-vindo. Certamente encontrará algo novo.
Ah, sim, sim. Insatisfeito? Eu acredito que seja um preço justo. Espero que isso lhe seja útil. Ansioso para testar sua nova compra? O que vai comprar? Um antigo amigo meu dizia isso. Ah, ah. Deixe comigo. É tudo um investimento, Ethan. Obrigado por seu patrocínio. Então nos encontramos.